Boa noite a todos. Eu sou a Natasha, diretora cultural aqui da Japan House São Paulo. Um grande prazer ver vocês aqui. É incrível como todas as palestras da Thelma sempre estão lotadas. A gente percebe que não só ela realmente é uma grande referência nesse assunto, como a gastronomia japonesa atrai muitos seguidores e fãs. Então, é sempre muito bom. Hoje a gente vai falar sobre a cultura da fermentação no Japão. E a gente tem, além da Thelma Shiraishi, que é a chefe e proprietária do Aizome, restaurante aqui da Japan House, que também tem um restaurante no Paraíso, e que é embaixadora da divulgação da gastronomia japonesa aqui no Brasil. A gente também conta com a Marisa Ono, que é estudiosa e culinarista, e com a Alexandre Ida, que é especialista em sake. Outro grande ponto alto das apresentações da Thelma são as degustações, então ela vai surpreender vocês também ao longo dessa apresentação. É, todos vocês têm pesquisas nas cadeiras, a gente gostaria de pedir realmente que preenchessem, são curtinhas e para a gente fazem muita diferença. E, enfim, sigam nossas redes sociais para ficarem a par de tudo que a gente tem feito aqui na área de gastronomia e em todas as outras áreas que a gente apresenta na Japan House. Obrigada, boa noite. Fica feio lá, né? Boa noite a todos, obrigada. Obrigada à Japan House São Paulo por estar sediando mais esse evento essa noite, mais um encontro gostoso da nossa série. Né? Uma vez por mês a gente tem um encontro marcado aqui e a gente tenta escolher temas variados dentro da gastronomia japonesa. O tema de hoje é a cultura da fermentação. Né? Temos nossos convidados especiais aqui, Alexandre Ida, sake samurai, embaixador de sake, e a Marisa Ono, culinarista, pesquisadora, especialista aqui, alguém muito indicada para falar sobre fermentados. Todo mundo sabe fermentação, já ouviu falar? Com certeza vocês são muito interessados, né? Com certeza vocês já ouviram muito. Mas, para quem ainda não está familiarizado ou para quem já passou muito tempo, né, daquelas noções do colégio, do que seria uma fermentação, basicamente a gente tem a definição. Está lá em qualquer cartilha, em qualquer livro aí de ciências do colégio. Tá? Uma transformação química, substâncias orgânicas, tá, em compostos mais simples, principalmente por enzimas de micro-organismos. Micro-organismos presentes aí na atmosfera, livres, tá? Nos próprios alimentos, inclusive, eles estão aí, eles convivem com a gente. Tá? Principalmente fungos e leveduras e bactérias. Tá? O termo fermentar, para quem não sabe, vem do latim, o equivalente a ferver. Por quê? Porque os antigos observavam, né, que nos produtos que fermentavam, nos alimentos, você tinha aquela formação de espuma, aquele borbulhar, que eles associavam, né, ao fenômeno da ebulição. Por isso que a palavra fermentar vem de ferver. E, para quem não lembra, então, a gente tem a transformação do açúcar, né, por esses micro-organismos em substâncias mais simples, e você pode ter a fermentação, por exemplo, etílica, que vai formar álcool, a fermentação lática, que vai formar os ácidos láticos, e também tem fermentações feitas por bactérias, como, por exemplo, a acética, que todo mundo conhece, que produz o vinagre. Aqui uma história, o registro histórico da fermentação, tá? Desde os egípcios e no Iraque também, a produção de queijo, né, há 6 mil anos atrás, já está registrado. Mas, na verdade, o registro mais antigo vem da China. Tá? E isso desde praticamente 7 mil anos atrás, já tem registros na China ou descobertas arqueológicas indicando o uso da fermentação para produzir alimentos. Tá? Aí todo mundo conhece a história, né, do Pasteur, que foi, na verdade, o primeiro que a gente fala zimologista. Zimologia, para quem não sabe, é a ciência da fermentação, é a ciência que estuda a fermentação. Então, historicamente, o primeiro cientista que se debruçou sobre o assunto e descobriu que esses micro-organismos que a gente não consegue enxergar a olho nu são os maiores responsáveis pela fermentação é, historicamente, o primeiro zimologista da história.
Tá? E, mais recentemente, né, os seres humanos cada vez mais foram isolando as cepas, os micro-organismos mais interessantes para produzir o que eles mais interessavam em termos de produtos de fermentação. E a gente tem muitos produtos hoje, muita variedade. Por que fermentar? Alguém sabe por que a gente fermenta as coisas? Alguém arrisca? Conservar. Primeiro, conservar. O que mais? Transformar. Vocês querem falar? Por favor. Eu não vou falar sozinha, não. Estou falando aí. Vocês estão aqui para colaborar. Claro, a conservação é um ponto fundamental dos primórdios da humanidade, porque as safras eram limitadas e as pessoas precisavam estender a vida dos alimentos. Mas, com o tempo, também descobriram que os fermentados transformavam certos alimentos indigestos em de melhor digestibilidade. No caso do leite, por exemplo, os iogurtes permitiam pessoas intolerantes à lactose a ingerirem. Né? E assim foi, no caso da soja também. Né? A soja é muito nutritiva, mas vem numa forma, simplesmente cozida, vem numa forma que nós temos dificuldade de absorver. E descobriram que a soja fermentada, seja na torre, miso, enfim, ela aumenta o que hoje se chama de biodisponibilidade. Né? E foi muito útil em períodos em que a população consumia pouca carne, né, e dispunha de poucas fontes de vitamina B, por exemplo. Por que fermentar? É para beber. Para beber, então, a gente ia chegar nisso. Se, né, não fermentar, não tem bebida alcoólica e o mundo fica muito sem graça. Então, primeiramente, foi um meio descoberto, né, por acidente ou por observação, empiricamente, pelos antigos. Né, eles observavam a transformação natural dos alimentos. Então, fermentar era uma forma de você preservar, como a Marisa falou. Depois, porque realmente foi se descobrindo que o processo de fermentação, né, essa transformação que ocorre nos alimentos, ajuda também a aumentar a digestibilidade e a biodisponibilidade de nutrientes nesses alimentos transformados. E, por último, acho que o mais importante, que é o que interessa para a gente, é que realmente os produtos da fermentação são muito gostosos. Então, além de você ter alimentos mais gostosos, né, os nossos queridinhos aí, a gente vai passar eles aí, com certeza o álcool, né, que é um mais famoso subproduto da fermentação, com certeza é um bom motivo para a gente se debruçar sobre o assunto. É o melhor motivo. Inclusive, cortesia do nosso adegão aqui. Vocês vão beber hoje. Tá? Aliás, quem está com a pulseirinha laranja, né? Só para maiores. Produtos fermentados no dia a dia que todo mundo conhece. Queijo, iogurte, creme, requeijão, manteiga, né? Vinho, cerveja. Vinho, cerveja e pão, com certeza, são os produtos derivados da fermentação mais antigos, mais populares e, até hoje, presentes na base da nossa alimentação. Conservas, de tudo quanto é tipo. Tá? Então, a gente tem aqui exemplos de fermentação lática, que são feitos, né, através da fermentação lática. A gente tem fermentação alcoólica no vinho, na cerveja, e fermentação alcoólica também no pão. Vocês sabem qual que é o processo de fazer pão? Você tem uma fermentação alcoólica, mas só que, assim, quando você come pão, você não sente o álcool. Por quê? Quando você assa, esse álcool evapora. Mas o que faz o pão ser fofinho, né, ele ter aquela textura, são os subprodutos da fermentação. Porque, além de formar o álcool, ele forma gás carbônico. E é o gás carbônico que, na massa, dá aquela aerada. Então, o pão é um resultado dessa fermentação. E, nas conservas, o que a gente mais utiliza é a fermentação lática. Você tem bactérias acidofílicas, né, que fazem fermentação lática, está naturalmente nos alimentos. Tá? E, quando você coloca o sal, na verdade, quando você começa uma conserva, você coloca o sal, você estabiliza aquilo. Né? Você mata as bactérias ou outros micro-organismos e leveduras que podem ser patogênicas. Mas, na verdade, esses micro-organismos responsáveis pela fermentação lática nas conservas, elas são resistentes ao sal.
E são elas que fazem a fermentação lática e transformam os alimentos. Eles ficam mais macios, né? Eles ficam mais digeríveis e ficam mais gostosos. Alguém quer falar alguma coisa aqui? Não. Outros produtos fermentados, então, com certeza, vinagre. Vinagre também, o que acontece? Você faz, por exemplo, o vinho. Do vinho você tem formação de álcool. Aí você tem uma segunda fermentação, fermentação acética, que é o que vai produzir o vinagre. Tá? Aí está na moda agora. Todo mundo já viu isso aqui? Kombucha, tibico, que mais? Kefir. E as pessoas estão descobrindo, né? É uma nova onda aí desses alimentos probióticos, prebióticos, que fazem bem para a saúde. Quer comentar alguma coisa sobre isso, Marisa? Acho que melhor deixar para o final. Para o final? Tá bom. Tá. Azeitonas. Vocês sabiam que precisa da fermentação para você ter uma azeitona gostosa também? É uma conserva que depende da fermentação lática e faz azeitona. Não sei se alguém já teve a chance de comer uma azeitona direto do pé. É intragável. Aquilo ali não dá, não tem como. Né? Mas você põe na salmoura, né? Então, com sal você estabiliza, ali você mata todos os micro-organismos indesejáveis. E, com a fermentação lática, você tem a produção de uma azeitona gostosa, macia, né, que acompanha bem a cervejinha ali. Os embutidos também. A gente depende de culturas. Né, até dá para ver ali nesse salame, aquele mofo branco. Tá, é aquilo que vai ajudar na cura e vai desenvolver, né, o alimento e vai aumentar o umami, na verdade. Então, muita coisa, né, quando a gente tem essa quebra dos nutrientes, das moléculas mais complexas em moléculas mais livres e menores, mais palatáveis, que você também aumenta a deliciosidade dos alimentos. Tá? Então, a mesma forma dos queijos que são maturados, dos frios que são maturados, do katsuobushi, é o mesmo princípio. E chocolate, vocês sabiam que também depende da fermentação? Então, para ter o chocolate aí, né, os chocolates, incluindo eu, é algo que depende também de fermentação. E muitos outros produtos, né? Que mais? Café, a gente já tem algumas, né, algum pessoal que gosta de fermentar os grãos de café realmente para desenvolver a maior complexidade, dar uma acidez. É o café de jacu, por exemplo, que está começando a despontar. Na verdade, ele passou por uma fermentação no trato digestivo do... Trato digestivo da ave, né? Ou aquele café lá do Sudeste Asiático, que é comido por um tipo de um gatinho, um uma raposinha. Isso. Um marsupial, isso. Produtos fermentados no Japão. Aliás, a gente pode fazer um paralelo, né? A gente passou pela fermentação que a gente conhece, porque a gente está aqui no Brasil, a gente está no Ocidente. Então, tudo é muito familiar para a gente. Agora, se você pensar na história da fermentação, quando a gente pensa em termos do Oriente, da Ásia, né? Quando a gente fala em um alimento mofado, as pessoas pensam o quê? Um alimento estragado. Né? Aqui no Ocidente, na verdade, o mofo é visto como uma coisa negativa. O máximo que você vê de realmente um mofo visível no alimento talvez seja nos queijos. Né? Um roquefort, um gorgonzola, um queijo brie. Né? Mas, na Ásia, é diferente. A gente tem essa convivência, né, muito já integrada com os bichinhos. Né? Então, um alimento mofado é um alimento bom, na verdade. Aqui tem uma ilustração também, super antiga, de produção, provavelmente, de miso. E alguns produtos fermentados famosos japoneses aqui. Miso, né, shoyu. Inclusive, aqui, se vocês quiserem ver, a Marisa trouxe para a gente. Ela faz miso, vários tipos de miso, inclusive. Você quer falar um pouco sobre os tipos de miso, Marisa? Fala, assim, fala. 50% do miso consumido no Japão é feito à base de arroz e soja, tá? O restante é feito à base só de soja. Existem misos à base de trigo e soja.
E outros grãos, né? Tem em Okinawa, inclusive, um missô feito à base de um fruto, de uma palmeira venenosa, o sotetsu, que seria... Como é que é o nome da... A palmeira sagu. Esqueci o nome dela aqui no Brasil. Você lembra? Agora escapou. Né? É extremamente venenosa e típica de Okinawa, né? Existem variações. Claro que eu não vou mexer com castanha venenosa, que as trouxas são a base de soja e de castanha portuguesa, né? Que ficou uma coisa interessante também, né? Aqui, se vocês quiserem ver, a gente está com 4 tipos diferentes de missô para entender um pouco a complexidade disso, né? Essa aqui seria um missô com maior teor de arroz. Seria o shiromiso, 70% arroz e soja, que dá uma característica mais adocicada e leve. Isso aqui seria um miso padrão, já com 6 meses a 1 ano de envelhecimento. E esse aqui seria um miso de já mais de 4 anos de envelhecimento. A transformação, ele continua evoluindo. A transformação disso para isso altera o sabor, aroma e o interessante... é que um dos produtos obtidos a partir de um missô muito velho é o tamari, que seria o ancestral do shoyu. Hoje em dia, quase ninguém faz mais assim, o processo de produção de shoyu é bem mais diferente, mas para entender que mesmo tão velho, tão envelhecido, tão de sabor tão intenso, acaba rendendo um produto que pode ser interessante. Né? E aí esse aqui é o de castanho, né? Que é uma diferença. E os cores, né? Bom, outro ingrediente indispensável quando a gente pensa em culinária japonesa, produto de fermentação, é o shoyu, né, que, como a Marisa explicou, é primo, consequência do missô, praticamente. Né? É quando você filtra o produto dessa fermentação. Aqui também, para vocês verem, né, shoyu também tem vários tipos. Né, você pode fazer com mais trigo, com mais soja, você pode utilizar outros grãos, depende da proporção. Tá? Aqui, por exemplo, a gente tem um bem clarinho, dá para vocês perceberem, que a gente chama de usukuchi. É o que eu uso principalmente para os caldos, para os cozidos, quando eu não quero alterar a cor natural dos alimentos. Tá? E aqui tem um tipo que a gente chama koikuchi, que, na verdade, é o mais utilizado no Japão. Ele é o mais escuro. Tá? A gente usa para sushi, sashimi, né? No dia a dia. Tá? Outra coisa... também muito famoso no Japão, e a gente vê exatamente a diferença, né, de você encarar os bichinhos como realmente saudáveis e gostosos, o famoso natto. Né? Muitos ocidentais, com certeza, não conhecem e estranham e não encarariam um natto. Mas vocês percebem ali os grãozinhos de soja, né, fermentados e formando toda essa baba. Né? Mas também ficando um alimento super digestível, digerível, gostoso. Né? Mas é um alimento que você ama ou odeia. Quem ama natto aqui? Quem não encara de jeito nenhum, já tentou? Sério que vocês não gostam de natto? O meu problema com natto... É gosto, gente, é gosto. Não, meu problema... gente que não bebe também. Meu problema com natto é só textura. Tá? Eu gosto do cheiro, do sabor, mas eu tenho uma paranoia com textura e não como quiabo, não como nada que seja viscoso. A gente consome o natto profissionalmente. Sim. Com moderação. No lazer, a gente não corre atrás mesmo. Tá. Mas faz um bem danado pro nosso organismo. Né? Quem disse que a gente quer cuidar, né? Bom, isso já... natto é uma constante, principalmente no café da manhã típico japonês. Né? Você tem um gohan, tem um misoshiro, pode ter uma omelete e um natozinho ali. Já está uma refeição completa para começar o dia. Katsuobushi, né? É o mesmo princípio que eu falei das carnes curadas. Aqui, no caso, é um peixe, né? É o bonito, que você vai lá, você põe no vapor, você defuma, você cura e você deixa maturando numa cultura até ele ficar praticamente um fóssil daquele peixe. Né? Demora um ano, praticamente, para atingir esse estado e você vai tirar essas lascas. Você passa numa plaina, praticamente uma plaina de marceneiro, de tão duro que fica a peça, mas é uma bomba de umami. É um dos ingredientes básicos que a gente usa para fazer o dashi, né? E vai contribuir muito com o umami nas nossas receitas. Tá? Shiokara.
Quem aqui conhece Xiocará? Xiocará, para quem não sabe também, é uma conserva, né, geralmente feita de peixe, ou de entranhas de peixe, ou de lula, ou de ovas. Mesma coisa, você põe no sal, põe numa samoura, e depois deixa aquilo ali fermentando e curtindo. Tá? Também vai quebrando as proteínas e desenvolve uma textura própria, um cheiro próprio, mas também um sabor muito particular, e também uma bomba de umami. Também é um gosto adquirido. Quem curte Xiocará? Quem não encara Xiocará? Está todo mundo olhando para a gente aqui. Agora a gente não se manifesta. Saber a opinião de vocês, né? Eu curto Xiocará. É. Xiocará é o melhor acompanhamento para a bebida. Para a bebida. É, pois eu não e é mais bebo, barato né? também. Eu não bebo, né? Não bebe. É. Não, realmente. Bom, o meboshi, né, como parte das conservas também, mas é um queridinho, é um símbolo né, do Japão, praticamente. Ah, Yakult. Por que o Yakult está aí? Né? Porque também é um produto super famoso, um derivado do leite, né, uma fermentação lática, e que ficou famoso né, e super popular. Então, uma bebida, sem ser as alcoólicas, tá, mas uma bebida láctea, que veio ali do Japão. Agora, isso daqui, alguém já viu narizushi ou funazushi? Esse, na verdade, é o ancestral do sushi. Antigamente, o que o pessoal fazia? Para conservar os peixes, né, eles deixavam com arroz fermentado. Então, o produto da fermentação do arroz ajudava a conservar esse peixe. Então, eles guardavam o peixe por meses, meses e meses, para as épocas de escassez ou quando chegava o inverno. Só que, antigamente, o que você fazia? Né, vocês estão vendo aquela massa. Aquela massa é o arroz fermentado. Aquilo era tirado né, para você consumir o peixe. Era descartado. Ele só servia como veículo de conservação mesmo. Só que, depois, a receita foi evoluindo, até que, ali na Baía de Tóquio, não sei se vocês já ouviram a história, né, começaram, nas barraquinhas de rua, a fazer uma coisa mais rápida. Né, que não dependesse tanto disso. Então, o arroz continuava sendo temperado com vinagre, só que, como você está ali na proximidade do mar, você não tinha essa necessidade né, de estar pensando tanto na conservação. Então, o peixe fresco era colocado em cima do bolinho de arroz, e aí que surgiu então o nosso famoso e queridinho sushi. Mas a origem do sushi está aqui. Deixa eu fazer um paralelo em natô. É, a gente que trabalha com sake, e quando a gente visita uma fábrica de sake lá no Japão, a gente é proibido de consumir natto no café da manhã, porque normalmente a produção de sake acontece, o grosso, né, acontece na parte da manhã. E toda vez que a gente entra na área de produção, ou está um aviso, ou os produtores perguntam, alguém comeu natto? Estão vendo aquela gosma, aquela baba? Aquilo lá é um condomínio de bactérias, né? Isso, quando a gente adentra dentro da sala do code, que a gente, é um tema que a gente vai abordar depois, né? Na hora de polvilhar o fungo em cima do arroz cozido, né? Essa colônia de natto de soja é extremamente agressiva, é praticamente uma invasão, é um MST né? de bactérias, e vai acabar com toda a colônia, a outra colônia, de fungos né, que vão, são polvilhados em cima do arroz. Tá? Isso é extremamente nocivo numa fabricação de sake. Tá? Por isso que. E detalhe, mesmo ele seco. Né? Ah, comeu natto, limpou a boca. Né? Imagina quem tem barba, né? É um fiozinho já é o suficiente para você acabar com uma destruir sala inteira. Toda uma produção de sake. Isso. Tá? Por isso que tem outros que são muito mais conservadores, que falam assim, alguém tomou suco de limão, limonada, laranjada, tal também. Ácido cítrico também é nocivo. Só que aí já é muito além. Natto é principalmente. Natto não pode. Então, produtor de sake também não come natto. Né? Eu estou seguindo essa tradição de não comer o natto. Tem um motivo profissional, então. Exatamente. Não como profissionalmente. Então, eu não posso comer natto quando vou fazer missô. Então, está justificado. Bom,
Agora vamos falar, que o Adegão vai falar a especialidade dele, que é exatamente o Kodi, que é o motivo da gente ter tudo isso aqui, é a base da fermentação aqui no Japão. Bom, o Kodi, né? Bom, agora que já mencionei, dentro de cada fábrica de sake existe a sala do Kodi. Kodi é um fungo, é o Aspergillus oryzae. Ele vai ser polvilhado em cima do arroz cozido. A função dele, né, é quebrar as moléculas de amido. Né? Amido são grupos de moléculas de açúcares. Então, elas fragmentam, elas cortam, né, com a ajuda do vapor e da umidade, e elas quebram esse amido e transformam todo esse amido do arroz em glicose. Tá? E esse Kodi, né, o Kodi, a gente fala de sake, a gente fala de arroz, mas o Kodi é Kodi para todos os cereais, tá? Então, para soja, né, para o que for. Tanto é que a composição, né, primeiro, o Kodi é a base da fermentação de sake, shoyu e miso. Tá? E a composição do ideograma eu separei em três partes. Né? Olha só que interessante, né? Como é que é. Alguém está estudando japonês? Nihongo? Está todo mundo tímido, né? Tem três ali. A composição do kanji de Kodi é mugi, que é trigo, depois, embaixo, kome, e, olha só, tsutsumu, é envolver, né? Para ver que o Kodi, ele envolve esses grãos, né, para fazer essa sacarificação. Tá? Então, olha que interessante como é que é as composições dos kanjis, né? Tem tudo um sentido. Tá? Esse ideograma de baixo, na verdade, é o ideograma original. Ele sofreu alteração e se transformou lá em cima. Tá? Então, a origem chinesa. E começou com as chamadas de kamutachi, depois kamudachi, kaudachi e depois kaudi. E hoje é chamado de kodi. Tá bom? Então, a gente fala, a gente que trabalha com sake, a gente sempre fala assim, ah, o arroz... Ah, o produtor, é o polimento e tal. O que determina o sabor, a característica, a personalidade da bebida é isso, é o Kodi. Errou no Kodi, você pode usar qualquer ingrediente de linha, mas que não vai dar muito certo. Tá? E com a mesma pronúncia, também, esse ideograma de baixo, ele se lê Kodi, tá? Que na verdade é a junção de arroz e flor. Por quê? Parece uma florzinha quando ele está em processo de sacarificação. Que é a próxima tela. Errei. É outra tela. Mas a gente vai... Aqui, ó. Só para dar um pulo rápido. Isso aqui é o cultivo do Kodi. Tá? A parte de cima estão sendo polvilhados os fungos. Olha como é, né? Como vai puxando esses filamentos... Né, esses fiozinhos, e na ponta realmente parece uma flor. Tá? E depois aqui embaixo já é o Kodi pronto, já vai se secando. Tá? Depois, se alguém quiser ver, a gente trouxe aqui um pouquinho. Tem um Kodi aqui na frente, isso. Quem quiser beliscar também. Em mais alguns dias, se a gente deixasse isso aqui em ambiente úmido e quente, ia formar essa flor aí também. E o legal do Kodi é o seguinte, alguém trabalha com charcutaria, alguém já faz ou fez dry aged, né, carnes... O princípio do dry age é a mesma coisa do Kodi também. Né? O dry age, no caso, não existe um fungo específico para ser colocado, mas é o equilíbrio umidade, né, temperatura, que no caso do sake tem o terceiro fator, que é o fungo, e no caso do dry age, a ventilação. Né? Não tem um fungo, mas tem a ventilação. Né? Então tem que estar extremamente controlado para fazer essa... a concentração de umami dos produtos. Né? Então, no caso do Kodi, depois que polvilhou, né, a temperatura interna da sala do Kodi é de 33 graus centígrados. Né? É tipo ponto de ônibus em Porto Velho. É quente pra caramba. Com umidade de 86%. Então, você parado, você sua. Certo? Aí... Quando o Kodi ele atinge o núcleo do arroz, aí começa, mantém a temperatura, só que baixa a umidade e vai se secando, tá? Para manter o fungo vivo. Aí aqui a gente separa, né, os fungos, né, os aspérgilos. Esse primeiro aqui de cima, Aspergillus oryzae. Tá? Em japonês a gente chama de... Shirokoji,
Não, Kikode, é Ki, de Kiro, né, de amarelo. Tá? É ele que vai fazer a fragmentação do amido, do arroz, ou seja, para a produção de saquê. Do lado, o Aspergillus alamori, ou também chamado de Kurokode, code negro, né, para a produção de alamori. É um destilado de arroz tailandês, produzido especificamente na ilha de Okinawa. O terceiro, Aspergillus kawachi, que faz a produção de shochu, que é outro destilado japonês, só que com mais outros ingredientes. Depois a gente tem o Benikode, em japonês, ou Monascus, que ele faz o shokoshu. É um vinho chinês, é um vinho de arroz chinês, lógico, ele é extremamente torrado, né? Ele é mais usado em condimento, né, em molho, do que beber. Bom, eu nunca vi alguém beber aquilo, né? É a mesma coisa que alguém encher a cara de mirim, né? Gente, não, mirim não é para beber. Não é para beber. Pelo amor de Deus, hein? Nossa Senhora. Inclusive tomar... aqui, se alguém quiser ver depois, a gente tem o mirim. Tomar meio... Que é o saquê licoroso para culinária. E um saquê que a gente chama de comum. Que esse, uma vez bebível. Eu ouvi falar de mirim para beber, mas eram mirins envelhecidos. Ah, sim. Existem mirins, né, produzidos para consumo, né, para beber, mas não mirim garrafa pet do Marukai. Aquilo lá é diabetes falando oi. É extremamente doce, tá bom? O arroz utilizado, não só o fungo, mas o arroz utilizado já é diferente. É arroz moti, tá? Moti já sabem, né, que ele puxa tanto, porque tem muito amido. Muito amido é muito glutinoso. Glicose. Tá? Aí, na ponta, o Aspergillus glaucus, esse é o fungo que vai fazer a fermentação do katsuobushi. Se alguém quiser ver, não conhece, katsuobushi, está aqui as lascas de peixe. Dá para sentir principalmente o aroma. E se quiser se aventurar a pôr na boca, para sentir o umami. Aí, legal, né? Naqueles mercados do Nishiki, né, de Kyoto, né? Nossa, aquela pilha de katsuobushi, né? E uma dica, né, para quem quiser comprar essa peça de katsuobushi, para quem for lá no Japão, como você descobrir se o katsuobushi está bom ou não? Você pega duas peças e bate uma na outra, e ao ouvir o som... de canos batendo, bem oco, é que o katsuobushi é bom. Tá? Se sentir alguma coisinha só de abafado, algum ponto ainda está úmido, e dessa umidade é que começa a estragar. Tá? Então, um bom katsuobushi... E recomendo trazer também o cortador, tá? Porque... Só plana de marceneiro. Cortador, pra conseguir, né? E o marceneiro, né? Que aquilo lá dá um trabalhão. Olha, a gente dá graças a Deus que tem... pacotes ralados, né? Já ralados. Sim, porque a plana de, é um de marceneiro. Eu tenho cozinheiro. Uma plana de marceneiro, mas a inclinação do cortador de katsuobushi é muito mais fina, né? Bem fina. Eu tentei fazer uma vez e quase perdi a mão. O negócio ficou e a mão foi embora. Quase gostoso, né? Gostoso. E por último aqui, o Aspergillus soya, né? É, para miso. E shoyu. E shoyu. Só que o curioso... Camário, aliás, né? Isso, agora a gente vai entrar em discussão. Tá? O Aspergillus orize também é destinado para shoyu. Também. E o soja, o soya, né, para miso. Mas tipos diferentes de miso. Exatamente. É, depende do tipo de miso, depende do resultado que você quer. Estamos falando de uma forma genérica mesmo. Genérica. Bom... A diferença, agora, já que a gente deu a deixa das bebidas, né? A diferença dos três processos para atingir a fermentação, tá? Pelo amor de Deus, isso aqui não é o processo inteiro da produção de saquê, tá? É um pedacinho só. Então, tem o arroz, aí polvilha o fungo do kode, né? Aí se transforma no kode e depois aí faz o cultivo mãe, né? Para quem faz as culturas em casa, né? De kombucha e tal. Esse cultivo mãe, né? Ou pessoal do vinho fala pé de Cuba, né? Então faz uma pequena porção de fermentado, né? De material para fermentação, para dar o start, para depois, no tanque definitivo, né? Num tanque numa escala maior, aí faz a fermentação do mosto. Tá? Aí, então, nesse cultivo mãe, que adiciona a levedura, água, o kode e o arroz cozido. Tá? E depois vai fazer a fermentação. Tá? Chamamos de moromi. Tá? No caso do shochu, tem ou arroz ou trigo, né? Como base para fazer o kode. Tá?
Eu sei que alguém já pensou, ah, eu já fiz shochu de batata doce. Calma. O primeiro é a base do code, tá? Muitos falam, chamam de malte, né? Só que o malte dá uma confusão em termos com o pessoal, né? da cerveja e do uísque, né? Então a gente já fala code, aí ninguém discute, ninguém entende mesmo, então vai code mesmo, tá? Ou arroz maltado. Arroz maltado, né? Aí depois tem a primeira fermentação, que aí sim faz a levedura, o code e a água, fermentou, ficou pronto, aí vem o ingrediente base, que pode ser o arroz, o trigo, a batata doce, pode ser leite, pode ser pimentão. Nossa senhora, o japonês não para de inventar chuchu. Tá? Mas aí, a diferença entre o sake e o chuchu, né, que em cima é fermentação paralela, acontecem duas fermentações simultaneamente, tá? Que é o processo de a sacarificação, que é quebrar o amido, né, e transformar ela em glicose, e a levedura pega essa glicose e transforma ela em álcool. Deu para entender, né? Na verdade, são duas fermentações. São duas por coisas. Por dois bichinhos diferentes. Tá? Aí, no caso do chuchu, é uma, a primeira fermentação terminou, faz a segunda fermentação agora com o ingrediente base. Tá? E embaixo tem o awamori. Awamori, ele só faz uma única fermentação. Seria o chuchu de cima sem o ingrediente base. É só com code. É praticamente um single malt, né? Só tem malt, tá? Só tem esse arroz maltado, que é feito com arroz tailandês, tá bom? Olha que maravilha isso aqui, hein? Esse aí, nossa, é onde? Kyoto? Mercado de Kyoto? Esse é o mercado de Kyoto. Eu tirei... paraíso para quem gosta de conservas. Eu Você tirei... tem lojas com centenas de tipos de conservas. Olha, se vocês degustarem um pouquinho de cada aqui, leva Gohan na mão. Leva onigiri, leva garrafa de sake, leva o que for. E um cardiologista na ponta, né? Que a pressão sobe, que é uma maravilha isso aí. Mas é muito bom. O irônico é que hoje em dia a gente não depende tanto de conservas para manter a dispensa abastecida, mas desenvolvemos um gosto pelas conservas e a cada dia, inclusive, as pessoas inventam mais conservas, por prazer mesmo. É, para ter essa diversidade. Inclusive, a gente podia falar um pouco, né, dos diferentes tipos de preparação de conservas. Aqui, por exemplo, no meio, eu acho que estou vendo um nabo, no caso o quê, né? Então, no cal, o que, que é? É um subproduto, quando você poli o arroz para o saquê, é o farelo. Então, esse farelo você usa também, né, como base para fermentar alguns legumes. Se alguém quiser ver aqui depois. Também tem o saquê caso, que é a borra do saquê, o que sobra. Também você usa para dar essa diversidade nas conservas. E dá para ficar bêbado, né? Também, um pouco, porque ele tem um pouco de álcool ainda. E só de colocando sal e deixando acontecer naturalmente a fermentação lática, você já tem a maior parte aqui desses vegetais em conserva. E aí você adiciona temperos que quiser. Pimenta, algum cítrico, katsuobushi, algas, né? Aí a receita é o que a imaginação e o gosto mandar. É com kimchi também, né? É uma bela de uma conserva, né? Sim. Aliás, está muito na moda, né? Agora, tanto aqui no Brasil quanto no Japão, a onda coreana, principalmente do kimchi, né, caiu no gosto também. É, daqui a pouco vão inventar um temaki de kimchi também. Aliás, uma curiosidade, olha o que a Marisa trouxe aqui para a gente. Fala sobre isso aqui, Marisa. O miso, além de ser tempero para o japonês, é também alimento, porque eles tomam três tigelas de sopa por dia, e também é um bom conservante. Aí eu trouxe um melão, né, um parente do melão, uri, que a gente usa para fazer conservas. Essa amostra aí tem mais de 10 anos, tá? Está comestível, só que já vou avisando, o sabor está bastante intenso também, e o sal também está bastante presente. Mas nossa, está, eu vou pegar essa aqui. Perfeitamente conservado, tá? Ó, uma preciosidade aqui. É uma arqueologia das conservas, tá? Eu deixei para ver até onde iria
E como ficaria, né, por curiosidade? Depois, no final, o pessoal vai poder degustar aí? Se alguém tiver coragem. Se alguém quiser provar, eu até cortaria. Já só pega o saque ali e já vem trazendo aqui. Ó. É, depois, no final, a gente vai ter uma degustação de 3 tipos diferentes de conservas, né, para entender um pouquinho essas nuances, essas diferenças, e o saque, cortesia aqui, oferecimento do Adegão. Muito sal, travou o computador. É muito saquê. Farelo de arroz aqui, então no K, tá aqui. Alguém já fez essa conserva em casa? Ou no caso, o quê? São? Eu acho que depende mais do tempo e do que você utilizou de ingrediente, né? Primeiro você colocou sal, você deu uma temperada no nucá também. Sim, esse é, no caso aqui são duas questões. Uma é o tempo mesmo, você vai cultivar bactérias dentro do nucá. Outra é a aeração, você vai ter que revirar ele todo dia, tá? Ou até 2 vezes por dia, porque vai ter 2 grupos de bactérias, umas que gostam de oxigênio, outras não. Né? Se você não aerar, há um desequilíbrio nessa cultura, e aí você vai ter, no caso aqui, com um cheiro muito forte ou muito ácido. Então, você vai, o ruim disso é que você vai ter que revolver todo dia. E aqui no Brasil, a gente tem um clima muito quente, talvez seja melhor manter isso na geladeira para poder controlar um pouco a colônia, tá? Fora que você tem que ficar com uma espátula, ficar, né, não deixar resquícios grudados, né? Até tem uma imagem aqui de um tupperware para fazer em pequenas porções, não pode deixar ele secar. Ali vem outras bactérias e vai... Tem uns funguinhos que gostam de ficar em superfície, né, de ambiente ácido também, embora esse até que é legal, porque a gente descarta e não tem problema nenhum, você vai precisar de oxigênio, né? Mas a manipulação é importante no caso. Agora, o mais legal nos rituais e nas tradições dos restaurantes tradicionais do Japão é que o nuka é a segunda tarefa de um cozinheiro novato. A primeira é pia, né? Pia, vai comprar, vai separar, tal. Vai fazer, lavar chão, carrega a caixa. Chega primeiro, vai embora por último, tal, aquela coisa braçal. E o upgrade, né, o próximo passo é nuka, né? Então, é a tarefa dele. Em Kyoto, então, nossa senhora, não é esses tupperwarezão, não. São ânforas gigantão, né? E você chega no inverno, nossa, isso queima a mão, que é uma beleza, né? Qualquer cortezinho também deve ser uma delícia, né? O sal entrando. É isso. É uma coisa que a gente chama, é mais conhecido como castigo, né? É um trabalho, né? Por isso que, hoje em dia, no caso que ele já é vendido pronto, né? Porque dá um trabalho, né? Não, que aqui a gente vai depender, infelizmente a gente não tem muita opção, né? de escolher o farelo, tá? Qualquer farelo. Sim, no Japão eles usam o arroz, boa parte do farelo de arroz oriental, mas acho que não teria tanta diferença assim, porque a diferença mais no arroz seria no grão mesmo, que tem maior ou menor teor de amido, né? A parte de fora já não tem tanta variação assim, tá? Nossa, no Japão tem farelo super premium, farelo não sei o quê, tem diferentes classes, né? Assim como o resultante do polimento do arroz para saquê. Para cada categoria de saquê existe farelos diferentes, né? Ou espécies diferentes. É mais doce, menos doce. Aqui a gente fica limitado ao que tem, e é difícil já, inclusive, encontrar farelo no mercado, né? Aqui é mais o que temos para hoje. É, né? Porque hoje em dia estão usando farelo para ração de galinhas, por exemplo, né? Shiokoji.
Receitas, aplicações? É só especialidade, Marisa. O chocolate é basicamente o code de arroz misturado com água e sal. Virou moda no Japão algum tempo atrás, e está chegando aqui, porque ele é, nele as enzimas do code se mantêm ativas. Então, é interessante em marinados, por exemplo, que vai, as enzimas vão trabalhar em cima da carne, deixar ela mais macia. Existem subprodutos, açúcares e aminoácidos que vão deixar a carne também, com, no caso, a carne de frango e porco, com menos cheiro. Ela é um conservante também, você pode fazer kemonos, conservas rápidas, né? E agora, no espaguete, confesso que eu não vi ainda. O Adegão que separou essa foto, explica para a gente essa foto. Essa do espaguete eu ainda não vi, não. É, ele é assim, ele dá o dulçor, né? Ele dá um equilíbrio, né? Que na verdade a gente nunca sabe se é o doce ou o umami que está explodindo ali, né? Mas é o equilíbrio entre o salgado e o doce, né? E a gula, né? Porque você não para de comer. E ele tem um aroma muito bom, né? Ele sensacional. Tem um aroma adocicado. Sensacional. Eu deixei mais democrático, né? Porque tem proteína, tem massa e também, né? O chocolate é usado em conservas e saladas também, tá? Não precisa. Quando a gente fala conserva, né? Nossa, tem que estar aquela coisa marinada, curtida. Não. No Japão existe o dos tsukemonos, o asazuke. Asazuke é praticamente uma salada, né? Uma marinada. É outra coisa. As carnes marinadas no chocolate, elas, quando grelhadas, elas fica uma cor muito bonita, avermelhada, tá? Por causa dos açúcares envolvidos. Uhum. E a carne se mantém mais suculenta também, porque alguns açúcares, vou usar um termo meio chato, né? Tem propriedades higroscópicas, ou seja, o açúcar mantém a água dentro da carne, mas é mesmo sendo cozida, né? Então você vai ter uma suculência extra. É um caramelo, né? É um caramelo. E o saquê casso, que é a borra da filtração do saquê, né, que a gente mostrou aqui. Eu gosto, por exemplo, de marinar o peixe, né? Mesma coisa. Você desenvolve sabores, você acrescenta umami, pode tirar o cheiro, a macia, né? E sopa. Você pode fazer uma sopa ou pode fazer também. Aquela parte lá. A masaque, por exemplo. A masaque tem duas receitas. Ou você faz a partir do saquê casso, aí ele fica mais alcoólico, na verdade, ele é mais alcoólico. Uma delícia no inverno, aliás. Sim, quentinho. Do que outra receita de você fazer direto com arroz, né? Só o arroz e deixa maltar esse arroz para fazer. Que seria um bom substituto para pro leite vegetal, né? No caso. O amassaque sem code, sem saquê, eles tomam como se fosse um leite vegetal. Alguém já tomou amassaque? Aquela receitinha da vovó, sabe? Você bate no liquidificador, gengibre. Gengibre precisa, né? Porque o saquê casso, olha só, saquê casso é vendido aqui na Liberdade, num pacote de meio quilo e tal. E o saquê casso, ele tem um cheiro fortíssimo, né? Lógico, ele é um material resultante do que fermentou o saquê. Então ele continua tendo vida ainda, né? Ele cheira tanto no congelador. Imagina deixar na geladeira. A geladeira vai ficar, né? Eu sou suspeita, né? Que minha geladeira está cheia de esporos. Então, eu já nem sei. Sua geladeira já é um condomínio também. Eu já pensei em botar um selo biohazard, biohazard, alguma coisa assim. Radioativo, né? Aí, no amazake, né? Então, adiciona um pouquinho só de gengibre, só para dar uma quebrada, né? E também, né, ajuda no aroma, né? Agora, esse amazake quente, né? No inverno. Com duas fatias de takuan. Vixe Maria, você dorme. Você não dorme, você entra em coma. Você dorme muito bem. Azar deles. Deixa ele com o celular mesmo, a gente fica no bom mesmo, né? Mas olha só, o cheiro do amazake, para quem come takuan, eu acho que... O takuan é bom para pegar metrô cheio, né? Todo mundo desembarca. Não, aquele amarelo, assim. Eu tive a experiência de andar na Yamanote-sen, a linha de metrô central de Tóquio, às 8 horas da manhã.
Legal. No inverno, né? Legal. Era uma mistura de... Tem um vagão só dele, né? É uma mistura de naftalina com natto misoshiro. Não é o cheiro... É uma arma química. Mas o cheiro do metrô é interessante. Não. Todo mundo sabe o que é tacuã, né? Aquela conserva típica, amarelinha, né? Com um cheiro bem característico. Aquela cor típica de marcador de texto, né? Quase radioativo, né? Exatamente. Agora, o katsuzuke, né? Que são essas proteínas, que pode ser carne, pode ser peixe, né? Não é simplesmente pegar essa massa e passar no peixe. Ele tem que ser salgado, tá? O fato de salgar, ele fecha a carne, tá bom? E depois você passa por cima. E na hora de você assar o katsuzuke, né? Vai ter uma massinha fininha, né, em cima desse filé, tá bom? Então você lava ele, mas não lava o filé direto. Aliás, né, nunca se lava carne debaixo da torneira, pelo amor de Deus. Você molha a mão e tira o excesso. Tem que tirar o excesso, porque se você grelhar ele, o katsuzuke, o miso, ela é a primeira coisa que vai queimar, vai ficar pretão. Tá? Vai carbonizar essa massa primeiro. Por isso que tira o excesso, aí ele fica assim, ó, bonitão, assim, ó, parece que tem uma resina. Né? Agora, o katsujiro, né, para quem é fã de misoshiro, que nem eu, né, katsujiro, caramba, ô bebida sem corpo, né? Não tem peso. Ele é uma delícia, é extremamente aromático, só que não tem um punch, né, do misoshiro. É, que o misoshiro vai ter mais substância. Aqui tá faltando, né? Já foi, digamos, espremido, né? Exatamente. A massa, né? Exatamente. Que dá peso. Bom, Adegão, fale aqui, sobre esse restaurante. Esse é um restaurante... Alguém nos próximos meses vai viajar ao Japão? Alguém tem planos de viajar? Esse restaurante fica bem perto da estação de Tóquio, né? Se for a pé, dá umas 7 quadras. E é um restaurante que tudo é feito no local e tudo à base de produto fermentado. Tudo. Né? Aí, aqui, bom, tem a imagem aqui do restaurante e na outra ponta são os produtos que eles mesmos fazem, eles mesmos vendem. Tá? E embaixo aqui é um teixoco que a gente comeu, né? Um frango, né? com miso, tofu, nukazuke, misoshiro, olha, e tem um gohan, tudo isso por apenas $8. Caro pra caramba, né? Isso no almoço. Aí, é engraçado, na mesa não tem nenhum condimento, né? Aí eu pensei, pô... podia ter um shoyu aqui, né? Só para dar uma acentuada e tal. E o nosso convidado, nosso anfitrião, né? Ele chegou assim, Ida-san, pede o shoyu. Vou pedir o shoyu, né? Aliás, não tem nada aqui na mesa, né? Falei, sumimasen, shoyu, por favor, né? Aí trouxe isso aqui, ó. Eu pensei, gente, eu pedi shoyu, não pedi café, né? Eu achei que era café, mas era shoyu. Tem um morome ali. Tem um monstro de shoyu e o shoyu é filtrado na sua frente. A cada gota, você fica assim que nem criança vendo aquário ali. Olha que legal. Tal. Tudo bem, né? Que o meu sócio não aguentou, comeu pelo monstro mesmo, né? Ele pegou por cima. Eu esperei decantar aquilo lá. Falei, nossa senhora, acho que é uma das pouquíssimas vezes que eu vou apreciar um condimento com tanta ansiedade. Aí eu pensei, pô, nossa, para aproveitar esse shoyu, eu queria um ovo cru. Alguém já comeu esse tamago kake gohan? Quer pegar ovo cru, estourar no gohan, né? Bem quentinho. Bem quentinho. E esse shoyu, eu falei, nossa senhora. E não é que o cara pediu e trouxe, né? E eu sou uma pessoa que, né, para quem me conhece, eu falo demais. Aí o anfitrião falou, Ida-san, eu nunca te vi mudo. Porque eu não abri a boca até eu acabar de comer esse tamago kake gohan. Né? É engraçado, né, Thelma? Engraçado, é. Porque... Nos encontramos em Tóquio e ela não foi. E o local tem aroma de fermentado? Tem. Todo o restaurante? Pô, tem.
Você entra como se fosse, olha, se um deficiente visual entrar, vocês me trouxeram no restaurante, vocês estão num galpão aqui de fermentado. E é realmente, para quem detecta a diferença entre aromas, nossa, tem miso shoyu, tem de tudo, tem vinagre, tem caquis fermentados, tem tudo fermentado aí dentro. É muito bom. Então, eu recomendo esse restaurante. E é baratinho, $8 na refeição. É Ikon Sansai. Depois te passo o site, tá bom? Correção, a única coisa não fermentada é o arroz, né? O resto... É, e a tigela e a mesa, né? O resto... É. Se quer entrar em detalhe, vamos lá, vamos nessa. Bom, estamos aqui, agora vamos abrir para perguntas. Alguém tem uma curiosidade, alguma dúvida? Ou vocês querem acrescentar? O pessoal quer beber. O pessoal quer fazer pergunta depois de beber. Alguém quer acrescentar alguma coisa? Ah, seria uma boa acender essa luz, né? A gente não está vendo. Com essa luz na minha cara, eu não estou enxergando ninguém. É ali. Oi. É, a minha pergunta é sobre como adquirir o Codi, porque é difícil o acesso, a gente não tem. É, eu faço, já fiz algumas vezes. Então, eu faço a partir do arroz, que eu fervo, na verdade, eu cozinho no vapor, e isolo, depois de 4-5 dias, eu adquiro. Oh, ela sabe fazer. Mas vapor, mas sempre tem um porém. É, eu aprendi isso na década de 80, tá, gente? E faço, mas quando ele fica, aparece esse fungo, eu não sei o nome, como é o nome do fungo, ele fica avermelhado, verde, preto, eu descarto. É que você não sabe o que você vai captar do ambiente, né? Mas mesmo isolando, então, num prato de. Para quem quiser arriscar, eu coloco num prato de cerâmica esse arroz e isolo com filme, plástico filme. E deixo 4-5 dias. Fica bonito, fica um algodão, fica parecido com esse. Acho que então, só que não ventila, né? Então, aí. É, você quer... a falta de ventilação também pode comprometer o fungo. Na verdade, esse vem de seco. Eu comprei no Marucai para trazer para vocês verem. Na Liberdade, vocês encontram às vezes. Esse às vezes que é o problema, né? Então, é difícil encontrar. Mas como ele é seco, você pode comprar dele e estocar. É, como fermento para pão, sim, né? E aí você regenera ele e utiliza, porque ao menos você tem uma cepa aqui que já foi escolhida. Certo. E continua o seu processo de isolar. Eu agradeço, mas eu também quero assim, dizer que eu não moro em São Paulo, a cada vez que eu venho para cá, eu procuro e nunca encontro na Boêmia. Thelma comprou o último pacote. Eu acho que sim, hein? Amanhã não tem. Mas vocês já pensaram nisso, de fazer aula de dar, se vocês... Acho que é uma sugestão, na verdade. A dificuldade de comercializar. Obrigada. O Code é que, durante o processo de produção, a gente tem que parar no ponto que ele está em micélio, que a gente fala, aquela teinha. Ela passa muito rápido nesse ponto. Aí, para manter nesse estado, ou você desidrata, liofiliza, enfim, já é uma exigência tecnológica que a maioria das pessoas não tem. E acaba... complicando, tá? E tem outra, assim, antigamente, assim, no, na década de 70, 80, realmente, a gente guardava uma isca, contaminava o arroz e reproduzia. A gente geralmente ganhava essa isca de algum parente que já tinha alguma experiência, já tinha algo estabilizado. O risco de trabalhar com um couro selvagem é que, geralmente, muitas vezes, você não vai ter as qualidades que você procura. Nele. Eu quero um code que me produza um missô com aroma, com corpo, e no caso do selvagem você não tem essa possibilidade, você nunca sabe o que vai sair. E além do mais, os japoneses já estão selecionando cepas há mais de 1000 anos. Então, pelo menos para começar, eu acho interessante começar com esporos já selecionados. Tem uma empresa americana que importa do Japão e depende da questão de legislação, às vezes eles conseguem mandar para cá, às vezes não. Eu já comprei algumas vezes, e depois de algum tempo eles disseram que não podiam mandar para o Brasil, depois podia, e aí
tem que conversar com eles, né? Aí, se tiver algum parente que vai para os Estados Unidos e tal, hoje em dia a internet salva bastante, né? Você pode comprar lá e trazer para cá, né? Legal você transmitir ao vivo isso aí, hein? Ah, sim. Para trazer na mala. Trazer na mala. É. Mas é o jeito, né? Porque... Isso é um modo de dizer, né? É. Só uma segunda pergunta. Por que esse mais velho é tão escuro? Ele ficou colocado algum cinza ou alguma outra coisa? Não. Foi naturalmente? É naturalmente. E o de castanha, qual a proporção? Porque a gente sempre pensa que arroz e soja com castanha é uma novidade, acho super interessante. É meio a meio. Meio a meio, obrigada. Quem é o próximo? Ela. Oi, meninas, tudo bem? O Adegão, falei oi lá fora. Obrigado. Eu queria saber a que vocês atribuem essa moda mais recente no mundo ocidental dos produtos fermentados. É moda, né? Eu acho que, como tudo, tem modismos, vai e volta, e está todo mundo na onda da saúde. Né? E, de repente... descobriram ou redescobriram, né, os fermentados. Agora, uma coisa muito engraçada, né, viva a internet, né, que é o terreno da confusão, né, tem um kombucha, né, e em japonês tem kombucha, ou kobucha, né, que é chá de kombu, que tem nada a ver com essa cultura, né. Tanto é que eu, numa reportagem, acho que era uma banda inglesa que exigiu que tivesse litros de kombucha, né? E a matéria saiu, kombucha, uma espécie de chá de alga, né? Aí todo mundo detonou, pô, os cara, o estagiário não sabe de nada, tal. E eu lá, ele não está errado, não, que a escrita é a mesma, né? Mas virou uma moda, né? A moda de você mesmo fazer, né, o seu em casa. Com seu controle, seus cuidados. É o bichinho de estimação que você consome depois. Todo mundo tem um Tamagotchi agora. Todo mundo cultiva Levan, Scooby, né? Faz cerveja em casa. Seus tibicos. Quer fazer essa aqui em casa também? Aliás, enquete, quem é que tem os Tamagotchis em casa aí? Quem é que tem as culturas em casa? Que não deixa de ser uma terapia, né? Em parte, assim, em moda, houve muita divulgação na mídia por causa do livro do Kat Sandor, né? Uma coisa assim que... sobre mundos fermentados. Desculpa, eu dei uma olhada no livro, não gostei, particularmente. Porque uma parte que me irritou bastante da divulgação do livro foi que ele disse que curou da AIDS consumindo fermentados. Isso eu acho uma temeridade em falar isso, tá? Por favor, não abandone, não tem um tratamento médico por causa de uma moda, tá? Depois ele voltou atrás, porque ele passou muito mal, quase morreu, né? E voltou atrás e depois disse que veio dizendo que não foi isso, mais ou menos, mas já tinha ajudado a vender bastante livro, tá? E as pessoas continuam nessa onda achando que vão curar de muitas coisas só consumindo fermentado. Também não é bem assim, tá? Pode ser bom para a saúde, você vai ter nutrientes, né, aumentar a quantidade de nutrientes na sua dieta, mas o fermentado também não é a solução para tudo, tá? Vamos com calma aí. E, aliás, essa discussão, até me puxou a discussão de probiótico, prebiótico, a discussão de probiótico é recente. Você fala recente como 20 anos. 20 anos é pouco, tá? A gente viu no começo que recentemente descobrindo que a humanidade consome iogurte há pelo menos 6 mil anos, né? E outros alimentos há 7, 8 mil anos. Então, é uma discussão muito recente. A microbiologia já vem de 1665. Então, eu acho muita especulação dizer que um fermentado vai fazer bem. Tem também a questão de que você provar que uma coisa faz bem é muito mais difícil do que provar que uma coisa faz mal. Você tomou cicuta, morreu, pronto, já está provado que faz mal. Agora, provar que uma coisa faz bem exige uma pesquisa por muito mais tempo. Então, 20 anos é muito pouco ainda para chegar a alguma conclusão, né? E, infelizmente, a flora intestinal
tão infelizmente, felizmente, né? Estão descobrindo que a flora intestinal humana é muito mais complexa. Talvez cada indivíduo tenha uma microbiota específica. Então, sair dizendo que isso faz bem para um, pode ser, mas pode também não fazer bem para outra pessoa, né? Então, vamos devagar com esse negócio de probiótico, que ainda tem muito chão pela frente. Eu concordo com a Marisa. Eu acho que é tudo uma questão individual, né? Das opções, do que funciona para você, do que faz bem para você. Cada um tem, realmente, né? O seu histórico, a sua genética, o seu ambiente. Agora, eu, particularmente, acho que devemos ser amigos dos bichinhos. Eu falo muito isso. Temos que ser amigos dos bichinhos. A gente tem que realmente aumentar a imunidade, a gente tem que colaborar com a nossa flora, né? A gente tem uma simbiose. Tá? Isso da gente querer viver num mundo muito estéril, tudo muito industrializado, né? Aliás, vocês sabem, a maioria dos produtos industrializados realmente, né, acabam tendo os atalhos que matam esses processos naturais, né? Mas a gente... Eu, particularmente, sou muito dessa linha. Vamos ser amigos dos bichinhos, né? Vamos conviver pacificamente em simbiose, que a gente mora, está num planeta orgânico. Na verdade, vamos devagar com tudo que se vê na internet, né, gente? Não é assim. Lembra daquele bom do macarrão milagroso que emagrece, que não sei o quê? Que era o itoconhaco, né? É, o macarrão de conhaco. Né? Desde que você coma só isso, né? Sem um pingo de sal, sem nada. Aí sim... Você emagrece e sua vida fica sem graça. E fica também subnutrido, né? Exatamente, né? Então, quer dizer, milagroso é comer só aquilo. E outra questão é, eu acho que as pessoas não deveriam pensar em comer fermentado só porque faz bem. Come porque gosta também, né? Pelo prazer, né? A gente tem que ter prazer, alegria nessa vida, né? Ou beba, né? Exatamente. Beber é legal. Ali, ó. Nossa, tá um cheirão de fermentado aqui, olha. É saquê, esquemono, olha. Que legal, né? Boa noite. Minha dúvida é sobre o processo de missô, né? Porque quando a gente vai fazer um levain, a gente pode fazer o levain de vários tipos, né? De uma fruta, da cerveja ou de outro tipo de líquido, né? O missô, a gente consegue fazer também? Enriquecer esse missô com alguma fruta ou algum outro tipo de coisa? É complicado, tá? Eu fiz algumas experiências. Primeiro que as enzimas que estão no CODE, eles vão trabalhar geralmente em cima de amido, açúcares. As bactérias vão trabalhar em cima de açúcares ou proteína, né? Eu experimentei fazer missô à base com vários feijões diferentes. Por exemplo, feijão de corda não funcionou. Feijão fradinho também não funcionou, não sei se é por questões de teor de amido ou flavonoides, coisas que se desenvolveram, né? Mas não ficaram muito boas, né? Por outro lado, por exemplo, de amendoim ficou legal, só que depois me bateu um pânico, porque o amendoim é uma leguminosa que desenvolve um fungo tóxico. E eu não tenho um laboratório para analisar se esse fungo vai sobreviver ao sal ou não. Aí a paranoia venceu e eu deixei de lado o projeto do amendoim, né? Tem gente que faz com azuki, por exemplo, né? A castanha foi um teste que eu fiz e funcionou. E é um dos meus favoritos, né? Ervilha também funciona. Mas sempre tem que pensar em alguma coisa que tenha alguma proteína e amido para conseguir um missô legal, tá? Uma outra questão. Então, será que uma oleaginosa daria certo ou não? Ainda teria. Assim, o problema das oleaginosas é o custo, sabe? Eu não tive coragem de comprar castanha para, né, baru, essas coisas assim. Me sugeriram baru. Assim, meu, o preço do baru, né? Proibitivo, tá meio fora, né? Proibitivo. Então, se é para jogar fora depois também, né? Se não der certo, é um prejuízo legal também, né? Então, acabei deixando, né? De lado, né? Mas deve ser legal, né? Um missô de frutas, né? Uma saqueirinha de missô agora. É, assim que, por exemplo, na região amazônica, você tem a pupunha. Seria uma opção para pensar nisso, né? Mas confesso que o custo disso ainda está... Para pôr experiência e jogar fora, eu não arrisquei, não. Marisa, só mais uma perguntinha da soja. Você procura a soja qualquer uma? Eu costumei usar uma de produtores do Paraná, que é orgânica. Mas você presta atenção nisso ou para você é indiferente? Para mim é indiferente. Tá bom.
Você não recomenda nenhuma marca não transgênica? Olha, que eu saiba, né, a soja comercializada para consumo cozido, etc. e tal, ela é não transgênica, tá? A transgênica só é comercializada para produção, é produzida e comercializada para produção de óleo, etc. Então, para consumo humano. De larga escala, né? É só para consumo de larga escala. Pelo que eu, assim, meu primo, que é agrônomo, me afirmou isso. Assim, não tem uma fonte muito confiável, confio nele. É, mas eu acho que é opção pessoal, né? Se para você faz sentido, se você sente melhor, né, procurando um produto e você tem acesso, faz todo sentido para você. Comprou a soja assim, em mercado cerealista, enfim. Não vem marca, não tem, né, nada. A que tem usado é a Iceitan, que vem escrito não transgênico, ou essa de produtores do Paraná, da Biorga. Só para. E que eu uso essa, mas é realmente uma escolha querer ou não usar transgênica. Obrigada. Mais alguém? Eu estava vendo um podcast que era entre o David Cheng e o René Redzepi, né? O David Cheng é o chefe do Momofuku, o René é o do Noma. E eles estavam falando que o futuro da gastronomia está na fermentação. Tanto que meio que eles estavam fazendo meio que os próprios miso deles, o próprio shoyu, o próprio ajinomoto. Eles falavam que isso é uma coisa meio revolucionária, assim, para o mundo da cozinha. Assim. Desculpa, mas revolucionário como se está 9, 10 mil anos aí? Eu acho que... Vamos revolucionar as pirâmides também. Então, mas eu acho que... Invertido agora. Uma coisa que eu achei bem legal é que, tipo, pelo que eu vi, o René tá fazendo, ele tem um laboratório de fermentação que ele faz vários testes. É, assim. Ele fermenta tudo. Fermenta fruta, fermenta fungo, né? Sim. Mas eu acho que a questão de você realmente estar brincando, essa questão das texturas, de como você consegue transformar os ingredientes, né? Como você consegue ter outros patamares de sabor, né? E conservar, né? Faz muito sentido. Imagina, o René tá lá nos países frios, né? Então, algumas épocas, realmente, você tem escassez de alimentos. Talvez não agora, no mundo globalizado, você pode mandar vir alimento do mundo inteiro, mas o trabalho dele, isso não faz sentido. Ele tenta trabalhar o que está no entorno e o que está sazonal. Então, dentro desse contexto, com certeza, faz sentido, né? Faz sentido para eles, né? O David Chang, realmente, o trabalho dele é todo baseado em bombas de umami. Ele quer extrair o melhor do umami, que quer, né, os alimentos mais saborosos possíveis. Né? E ele tem uma grande tradição de trabalhar muito bem os sabores orientais, que depende muito desses molhos fortes, do shoyu, e do miso, e dos caldos. Né? Tudo para você conseguir o máximo de umami, o máximo de sabor. Mas não vou dizer que é revolucionário, né? Mas é uma redescoberta, é uma nova abordagem. É uma forma de você realmente tá apontando os caminhos, né, alternativas, para, de poucos ingredientes, né, você tá conseguindo maiores possibilidades. Agora, sabe o que eu acho também desse tema todo que a gente está falando? A partir do que você consome, né, de conservas e de esquemonos, ou o próprio tempero, né? Por exemplo, eu acho muito legal esse negócio de testar, sabe? Vamos fazer isso, vamos fazer aquilo, tal. Não sei se é pelo teste ou pela fama, né? Aparece, né? Lógico, tudo que você faz diferente, né? Ah, vou pintar cabelo de cor assim, vira youtuber, certo? Agora, por que não usar todo esse conhecimento revolucionário para investir em outros campos, por exemplo, né? Em atendimentos? Você sabe como o Itamai, no balcão, analisa o cliente, por exemplo. Eu gosto de uma, eu sou do interior, né? Eu sou do interior de tal província. Ah, não, eu sou do litoral tal. E a partir desse gosto, né, o tempero muda, né? Porque quem é do interior, ele come bem encorpado. Por quê? Tudo que era longe do litoral, ele tinha que conservar, porque não dava para ir buscar o tempo todo ou não era da época, né? E quem é do litoral, pô, come. O mantimento chega, né? Lembrando que o Japão é um arquipélago, né? Então, a partir disso, a gente até entra na parte de omotenashi, né? Que aquele serviço que você não enxerga, né? Mas o restaurante está prestando sempre atenção. Então,
o cozinheiro, o Hanaita, né? O chefe dos Itamais, ele vai para a cozinha e fala assim, ó, esse aqui eu quero mais condimentado, isso aqui mais leve, isso aqui com pouco sal, né? Então, eu acho que vale também, né, essa ótica de você, a partir desses condimentos fermentados, poder prestar um omotenashi, né? Eu acho que também um pouco do lance dos fermentados é que, com o mundo globalizado, todos os sabores já são conhecidos, praticamente. Né? Se você quiser encontrar algo novo, teria que buscar na fermentação alguma coisa diferente. Né? A gente já, todo mundo sabe o sabor de uma manga, todo mundo sabe o sabor do chocolate. Né? Então, agora, para criar algo novo, teria que partir para o fermentado. Espero que criem, né? E não avacalhem. Né? É. Junta uma coisa pronta, legal, cultural, tradicional, pega outra coisa tradicional e destrói os dois. Né? Fazer um temaki com três filés de picanha. Com estrogonofe. Assim. E chama de temaki. Quer dizer, você destrói o Sul, você destrói o Japão, praticamente declarando guerra. Então, mas acho que o bom trabalho dele é porque eu acho que ele vê os limites também, eu acho. Exatamente. Sabe? Não, aí é tudo bem. O David Chang e tal. Aí eu acho legal ele fazer os testes, experimentar e divulgar, publicar, né? Para dizer que, olha, não deu certo, deu isso, né? E outra, né? Todas as invenções da humanidade nasceram de acidente mesmo, né? Quase. Quase, né? Por acaso, né? São todas ondas, né? A gente teve a onda aí molecular, né? E agora você tem um retorno, uma resposta, né? De você estar tentando domar os processos naturais. Então, são todos caminhos, né? Que a gente vai tateando aí e vai procurando. Né? Para a gente que trabalha em gastronomia, em culinária, é muito excitante você estar vendo, né, essas transformações. Entendi. Bom, aqui, se vocês tiverem a oportunidade de provar, a gente tem um chuchu, ele foi conservado no missô. Depois a gente tem um nabo rosa, foi conservado só no sal e sofreu fermentação lática. E a gente tem vários legumes aqui, que estão com mirim e shoyu. É um fukushin zuke. E falando de sake, esse é um sake da marca Hakushika. Ele é um Junmai, ele é um dos últimos rótulos, de 12 que já dispõe aqui no mercado nacional. Esse Junmai, ele é um sake que não vai adição de álcool destilado, tá? Então, ele é o álcool que se obtém somente da fermentação, ou seja, é uma fermentação pura, tá? É o álcool obtido 100% do arroz. Tá? Então, ele é mais encorpado, né? Preenche bem a boca, levemente seco, né? Para poder não brigar com outro fermentado, né? Os tsukemonos. Tá bom? Gostaram disso aqui? Bom? Quer repetir? Quer, né? Olha, tudo alcoólatra aqui. Olha. Esse lado tem mais. Bom, muito obrigada, gente. Agradeço a presença em mais esse encontro. Agradeço a Japan House por ter cedido espaço. Né? E agradeço aos meus convidados que vieram aqui bater esse papo gostoso com a gente. E esperamos vocês aí nos próximos encontros. Por favor, fiquem ligados nas redes sociais. Obrigada.